Vamos falar agora sobre educação para jovens e adultos. As inscrições estão abertas na escola Campus do Amaral. Quem traz mais informações é a repórter Stephanie Lohane. E olha, Diego, estão abertas as inscrições para o EJA, o ensino de jovens e adultos aqui no Campus do Amaral. Quem vai trazer mais detalhes sobre as inscrições, sobre a documentação, o que é preciso fazer para a gente, é a Elani Lisboa, que é a diretora aqui da escola. Elani, eu queria que você contasse um pouquinho para a gente como é que vai funcionar, quem tiver interesse, qual horário que tá vindo aqui. Isso, então eu gostaria de fazer um convite, né, à população de São Sebastião do Paraíso e região, né, para que venha estudar, né, terminar os estudos. Nós sabemos que muitos adultos, jovens a partir de 15, 16 anos, né, e adultos, na sua época não teve oportunidade, por um motivo ou outro não terminar, de primeira a quarta série ou de sexto ao nono ano, que é de quinta a oitava série, né, que falava antigamente. Então, eu convido para que venha terminar os estudos conosco. As matrículas já estão abertas, o curso é gratuito e é presencial, né? Então, a partir de 15 anos até 220, pode vir se matricular. É uma equipe especializada para esse ensino, né? Que é da EJA, que é específico para os adultos. Então, e o curso é de 6 meses cada ano. Então, o que os meninos hoje no ensino regular, por exemplo, leva o ano inteiro para terminar, né, para fazer, a EJA é de 6 em 6 meses. Então, é alfabetização 6 meses, depois de sexta ao nono 6 meses cada ano. E Anny, você falou assim que as inscrições já começaram, em relação às vagas, são vagas limitadas, como que está funcionando? Isso, já estão abertas as inscrições para o curso, né, e as vagas são limitadas, então assim, por ordem de chegada, então quem quiser tem a oportunidade aí, vem falar conosco. Você pode deixar para o pessoal também um recadinho para facilitar a vida deles um pouquinho, a documentação que precisa trazer aqui para a escola, os horários que podem estar vindo trazendo para fazer essa matrícula? Sim, as matrículas estão sendo realizadas das 7, né, de manhã, das 7 da manhã às 13 horas, a 1 hora da tarde. A documentação é todo xerox da documentação pessoal. Mais o comprovante de endereço, que é da energia elétrica que nós pedimos. Uma foto 3x4. Se no ato da matrícula não tem a foto ainda, depois traz para nós, né? E o cartão do SUS, o xerox do cartão do SUS, né? E quem já estudou quando criança, outros anos, não tiver a oportunidade, parou, vem aqui, pega uma declaração conosco de vaga para ir na escola estadual retirar, ou a municipal mesmo, retirar o seu histórico que está na outra escola para trazer. Ou fora da cidade, vem e conversa conosco que nós orientamos. Certinho, só para encerrar aqui, fala para o pessoal qual vai ser esse horário. Vai ser de segunda a sexta, a partir de que horário? Isso, o curso ele é presencial, durante 6 meses presencial. Das 19 horas, 7 horas da noite, né? Até as 10, 22 horas, né? E lembrando que o pessoal da zona rural, distrito de Guardinha, também pode vir, porque a prefeitura, né, por intermédio da Secretaria da Educação, disponibiliza o transporte. Então, o pessoal da zona rural pode vir, o transporte traz, depois aguarda, leva. Então, fica assim mais tranquilo, mais prático, né? Para quem quer estudar. Nós temos aqui, tivemos outros anos, né, alunos de outras cidades aqui vizinhas, né? Tivemos Guaxupé, nós tivemos Jacuí, então não tem problema. Então é na região, na sua região não tem EJA, você quer terminar os seus estudos, pode vir também se matricular. Certinho, Anny, muito obrigada, tá, pelas informações. Fica feito aí um convite, então, para você que ainda não terminou o ensino médio, não terminou seus estudos, ou ainda quer, não teve a oportunidade, né, de chegar na educação básica, está aí o convite para vir fazer a matrícula. Lembrando sempre os documentos que tem que ser para trazer aqui, vir com máscara, né, tomando todos os cuidados devido ao Covid-19. Está feito o convite, então, venha você aqui também para conseguir o seu diploma. Com você, Diego. Obrigado, Stephanie, pelas informações. Lembrando que o cadastro, a inscrição pode ser realizada
na Escola Campus Amaral, e as vagas não são limitadas apenas ao município de São Sebastião do Paraíso. Como foi dito na entrevista, pessoas de outras cidades da região podem estar se inscrevendo para essa vaga.